Conheça os candidatos à Prefeitura de Fortaleza. Anísio Santos de Melo, candidato pelo Partido Comunista do Brasil, tem 60 anos, é professor de História, natural de Duque de Caxias, do Rio de Janeiro. Anísio começou a atuar politicamente no movimento estudantil secundário, ainda no Rio de Janeiro, aos 15 anos de idade. Também foi militante da Pastoral da Juventude durante o período da ditadura militar. Veio ainda jovem para Fortaleza e se formou em História na UES e atuou como professor de ensino médio por 17 anos, passando por escolas públicas e privadas de diversos bairros da capital. Filiou-se ao PT em 85 e ficou no partido até 2019, quando foi para o PCdoB. Anísio nunca exerceu o mandato. Pelo PT, tentou vaga no Legislativo Municipal e buscou eleição para deputado federal. Sua luta política se dá na atividade sindical, pois fez parte, entre outros movimentos, da CUT e, mais recentemente, foi presidente do Sindicato APEOC de 2011 até 2019. A vice de Anísio, Helena Serra Azul, é médica e professora universitária com longo histórico de militância política. A médica ainda foi presidente do sindicato ADUFSE e chefe de departamento na UFC. É defensora da saúde pública e do SUS. Anísio foi diretor da CNTE e representou o Brasil no Fórum Internacional dos Trabalhadores na China, em janeiro de 2008. Durante sua gestão, foi conseguido para professores efetivos, temporários e aposentados reajustes salariais acima da inflação e da correção do piso. Ganhou o título de cidadão fortalezense pela Câmara Municipal de Fortaleza em 2010, a partir de iniciativa do vereador Guilherme Sampaio.